shadow turns to sun rays, and on we'll go. Pessoal, aqui é o Venextreme trazendo mais um vídeo de Hilitéria aqui no canal. Vocês viram esse nosso timelapse epicamente épico, cortando tudo, matando tudo. E agora a gente circulou aqui três minhocas que estavam circulando, galera. E aí a gente acha que vai dar ruim ou vai dar bom? Sei lá, vamos ver. Moleque! Essas minhoquinhas ficam perto da gente, galera, aí dá ruim, né? Aqui um cadinho pra dentro. Beleza, Creuza. Essas minhoquinhas que tá do lado de fora são chatas, hein, galera. Deixa eu dar aqui um nitrozinho, porque assim eu posso entrar um cadinho. Ah! Ah, eu sou o Deus, rapaz. Eu que matei, não foi tu não, roxinha. Para de comer, sua besta. Tu vai comer, tu vai ficar grande, vai ficar apertado. Pronto, tá ficando apertado que eu tô ligado. Roxinha, tu vai morrer. Eu sou o Venextreme. Mato todos os minhocão gigante. Tá chegando esse aqui que vai querer me prender. Eu vou dar um esticadão. Assim ele não me prende mais, não. Eu sou inteligente igual um cão. Não, igual um cão não, galera. Chegamos em primeiro, rapidão, bolado. Cara, nossa tática é muito boa. Vocês viram que no timelapse que a gente correu pra caramba. Quase que a gente circulou uma cidade inteira de minhocas, galera. E eu tô em primeiro e tô aqui no meio. Não tem medo não, rapá. Eu não vou pra beiradinha não, quando eu fico grandão e fico aqui no meião, ó, procurando desafios pra gente, galera. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma maldade por aqui. Ai, ferrou. Ai, caraca. 27 mil pontos, muito rápido, chegando em primeirão rapidamente, rápido, galera. Esse foi o nosso vídeo de Hilitéria, espero que tenham curtido. Hoje irão sair dois vídeos de Stranded Deep aqui no canal. Fiquem ligados, dois vídeos épicos de Stranded Deep. Galera, muito obrigado a todos vocês que assistiram. Aquele super abraço, fiquem bem! Come to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow.